Se a proposta for boa. E aí, Gilson, novo visual? Novo visual? Põe 50 aditivada? 50, tá. Então, faróis acesos, vamos para a estrada. Bom, então, abastecido, vou pegar um trechinho de estrada aí de 60 km para ir até a cidade vizinha, mais 60 para voltar, isso vai dar para dar uma boa aquecida no motor, no óleo, fazer uma limpeza. Tá bem carbonizado. Proprietários anteriores usavam óleo barato. Eu troquei o óleo hoje pela manhã. Tava bem sujo, bastante cheiro de combustível, de motor a trabalhar frio, né? Afogado, afogador puxado. Mas as velas bem limpas, bem. As velas são novas, não tem uma quilometragem muito alta, mas bem acinzentadas, ou seja, a mistura tá ideal para pobre. Então vamos ver como é que ele vai se comportar na estrada hoje.
saí com ele ontem indo pra ele pegar uma estrada com ele, logo na saída ele começou a dar umas gateadinhas, umas tironeadas. Achei que podia ser porque tava frio ainda. Deixei o afogador um pouquinho puxado, ele emparelhou. Mas depois na estrada começou a ratear um pouquinho. O afogador levemente puxado e ele emparelhado. Alguma sujeirinha aqui que está incomodando por aí. Só que quando eu cheguei no pedágio, eu fui deixar em marcha lenta e ele morreu. Então, sujeirinha não é nem tão sujeirinha. Então vamos tirar a tampa aqui do cooler. Vou soltar aqui. Para limpar o jeito da lenta. Porque a sujeirinha deve ser bem maior do que eu pensava. A última manutenção que eu fiz no carburador, que ele estava com o gicle, o injetor estava entupido, eu tirei o gicle de alta e não consegui tirar o tubo do misturador, estava preso de tanta sujeira. Eu dei uma soprada, dei uma limpada e ficou funcionando. Tá contento. Mas agora com, tem usado ele mais seguido. Gasolina aditivada deve estar começando a soltar a sujeira. Injetor já tem qualquer coisinha de novo ali. Um esguicho também estranho. Não, acho que não vai dar para ver, né? Vídeo, mas tem um pedaço de alguma coisa enfiado no, na passagem do carburador. Carburador.
aspirador para poder limpar. Já que ele pegou, vou colocar de volta o cabo do afogador, porque apesar de estarmos em novembro, hoje chove e tá 18 graus. Chovendo 18 graus e com 27,5% de álcool, vai ser preciso manter levemente acelerado para sustentar a marcha lenta. Vamos lá de novo.